turismo abriu sobre Portugal uma janela por onde milhões de pessoas querem olhar. Hoje o nosso país é desejado pelas paisagens, pelas praias, pelo clima e pelo acolhimento. Pouco crime, num país mais moderno e cosmopolita, atraiu estrelas internacionais que acabam por ampliar também esta onda. A imigração de milhares de jovens muito qualificados também tem vindo a substituir a imagem de um país pobre e envelhecido que ficou associada à imigração do século passado. Hoje fala-se português no mais alto cargo das Nações Unidas, na presidência de um banco inglês ou de um banco suíço e na comissão de cientistas que, junto da Casa Branca, define o futuro da inteligência artificial. E claro que há Cristiano Ronaldo e tantos outros portugueses extraordinários. Neste Fronteiras 21, sobre a imagem que Portugal tem no mundo, convidamos primeiro a falar os estrangeiros que decidiram cá ficar. Arirang, arirang, arariyo. Arirang, gogero, nomoganda. Começa em coreano esta reportagem sobre a forma como nos veem os estrangeiros que fizeram de Portugal casa. A música tem outras palavras, mas encerra um sentimento que podia ser português. I was singing a song called Arirang. It's just a word that we speak when we feel like missing. Minji Kim chegou a Lisboa para ter aulas com a cantora Maria João Granja. Terminou a formação, começou a dar aulas. E percebeu que já estava apaixonada pela cidade. I always felt a little bit that city people has a little bit of attitude, but somehow in Portugal everybody was really, really kind, and I thought that they were really honest with their feelings, in a sense that talking about emotions. So when you are sad, you really can see the other people are sad. They were really honest with me, and this is actually the first place where I visited, Alfama. Everything was orange color because I arrived in the evening and I started to hear fados in every corner. That kind of drive me a little bit thrill, you know, like, okay, I had the goosebumps in every corner. Em Montemor-o-Novo, as palavras são portuguesas. Mas a história por detrás destas videiras chegou da Alemanha. Não foi de propósito. Em 1961, foi um grupo de estudantes com a intenção de transformar um grande veleiro que nós tivemos, um antigo barco de caça de atum, para passar pois, para as ilhas de Seychelles. Quando chegamos no porto de Lisboa, aconteceu o fatal, que é um pescador, não vi nosso barco, que bateu e depois ficou preso em Portugal. Hoje vive aqui na Quinta da Plancel, onde trabalha toda a família. Produzem vinhos. Numa vinha tinha até 30 diferentes. Estudam a vinha com dezenas de livros raros, que abrem janelas para o passado. O mais velho é de 1600-1590, onde sempre foi mencionado já a viticultura. E lideram projetos de investigação com o objetivo de tornar as videiras mais sustentáveis no futuro. Não tem dúvida que as portuguesas, neste tempo, foram muito mais modestas, muito mais simpáticas e praticamente sem qualquer preconceito a estrangeiros. A bomba e o foguete vai no ar, a cabeça fica todo queimado. O Alentejo, isso anda tudo um pouco mais devagar, mas também a burocracia subiu drasticamente. Hoje é quase tudo limitado a fazer. A única coisa boa continua a ser a população e a situação ambiental tão fantástica aqui. É uma capital Lisboa, mas no mesmo tem o rio, tem Parmeiras, raramente há gente que corre na rua ou que corre para apanhar o comboio ou o metro, que é uma coisa muito normal em França. E, neste sentido, foi muito agradável no art de vivre português.
Sam Baron mudou-se para Lisboa há 20 anos. É designer. Em Paris já trabalhou para dar um exemplo sonante para a Dior. Em Lisboa fez diversas colaborações, por exemplo com a Vista Alegre e com o Museu MAT, onde gravámos esta entrevista e onde perguntámos se Portugal é um país conservador ou progressista. Eu acho que a beleza de Portugal é de ser esta sociedade onde é que os dois extremos coabitem. Ou um bocado conservadora, porque é um país antigo da Europa, não é? E é um país também que tem uma cultura muito forte, muito profunda. E depois, é um país que sofreu bastante de mudanças políticas, de crises económicas, e temos de inventar soluções. Usar a criatividade para desenhar um futuro, talvez é um bocado sonhador, mas desenrascar. E isto eu acho que é uma coisa muito positiva e muito aberta, progressista da sociedade portuguesa. As últimas peças em que trabalhou levaram para o mundo o mármore de Estremoz, mas sempre com o traço de quem vive no limbo entre Portugal e França. Eu não me sentia à vontade de desenhar qualquer coisa sobre o fado ou sobre uma coisa muito portuguesa, porque quem sou eu para falar sobre o fado? Adoro a canção da Amália, de Lisboa, não seja francesa. Lisboa, não sejas francesa, com toda a certeza não vais ser feliz. Lisboa, acho que é isso que é a beleza do ser estrangeiro. É flutuar nessa fronteira. Lisboa, tens cá namorados que dizem coitados com as almas na voz. Lisboa, não sejas francesa, tu és portuguesa, tu és só para nós. Estamos na Gare Marítima Rocha Conde de Óbidos, em Lisboa, e é a partir daqui que faremos esta reflexão sobre a forma como o mundo nos vê. A RTP e a Fundação Francisco Manuel dos Santos convidaram para esta conversa o embaixador Seixas da Costa, o professor catedrático de Filosofia, Onésimo Teutónio de Almeida, que está em direto connosco a partir dos Estados Unidos, onde vive e trabalha, Dorina Lindemann-Bohm, enóloga e CEO da Plancel, e o arquiteto Manuel Aires Mateus. Muito boa noite aos quatro. Onésimo, começo por si e por uma frase sua que li numa entrevista recente, onde dizia que nunca tinha ouvido falar nem tanto nem tão bem de Portugal e já vive há umas décadas fora do nosso país. Na sua opinião, o que é que melhorou? Desculpe, antes de mais um pequeno pormenor, eu sou doutorado em filosofia, mas estou no Departamento de Estudos Portugueses e Brasileiros, embora lecione dois cursos que são de filosofia, um pouquinho diferentes. Mas o que é que melhorou? É verdade, eu digo isso já há alguns anos, de há 10 anos para cá tem havido, eu falo do mundo que conheço melhor, que é o mundo anglo-americano. Eu vejo na comunicação social várias vezes, o último acontecimento foi uma coisa muito simples, uma recensão na mais recente New York Review of Books sobre a biografia de pessoa de Richard Zenith. Não é a primeira vez que isso acontece, mas não é só esse nível. Acontece a muitos, porque há os autores portugueses como Saramago, Lobo Antunes, Pessoa, aparecem na imprensa internacional anglo-americana. Mas o que acontece é que, com muita frequência, Portugal, e em Portugal destaca-se Lisboa e Porto e os Açores, aparecem constantemente como referências, lugares a visitar, lugares muito interessantes, lugares muito atraentes, lugares que conjugam o melhor que se pode encontrar, que é, não é só o barato, é o velho mundo, mas modernizado, aberto a um país acolhedor, sem grandes problemas. É uma imagem altamente positiva que difere em absoluto. Quando eu vim para os Estados Unidos pela primeira vez em 72, eu lembro-me uma vez, poucos anos depois, um professor visitante de Portugal veio aqui como leitor e numa entrevista para o Province Journal teve que dizer que na Península Ibérica havia dois países e um deles não se chamava Espanha. Nós estamos muito, muito longe desse Portugal. O que mudou, eu acho que é um pouquinho sobre isso que nós íamos falar, eu não queria dominar a conversa, vou ficar por aqui, quero que eu explore alguma coisa mais, ou guardo para mais tarde, mas que há uma mudança
altamente sensível. Isso é eu tenho montes de histórias, exemplos, pessoas. Eu não conheço ninguém daqui destes lados que vá a Portugal e que não venha encantado. Eu tinha aqui, podia ler um e-mail de uma antiga aluna que me escreveu e dizer: eu vim aqui e aquilo que eu vi nas suas aulas, eu vim encontrar aqui ao vivo, estou fascinada com Portugal. São vários alunos que vão e vêm, são eles, as famílias, e é uma coisa muito normal alguém ir de repente aqui aos Açores por 4 dias e voltar. Um decano da minha universidade dizia-me no outro dia, numa conversa: eu estive nos Açores, adorei, estive em Lisboa, um dos meus médicos disse, eu tenho ido a conferências a Portugal, foi pena o Covid porque eu tinha um encontro, um congresso que eu ia a Portugal ser a conferência principal, mas ia ficar lá mais algum tempo. Isto é constante eu ouvir isto. Isto é recentíssimo, sobretudo nos últimos 5 anos, então, tem sido um não acabar de histórias deste género. E nós vamos querer ouvir muitas das suas histórias. Sr. Embaixador Seixas da Costa representou Portugal em tantas partes do mundo. Esta imagem a que nós estamos a assistir agora, esta onda positiva sobre Portugal, ela é muito recente ou ela não era tão negativa como nós eventualmente achamos e está a mais difundida? Eu acho que Portugal teve sempre uma imagem simpática no mundo. Tinha a imagem de um país, durante muito tempo, teve a imagem de um país parado no tempo, de um país antigo, mas também de um país velho. A circunstância de sermos, até geograficamente, um país periférico e um país pobre em termos de recursos, que obrigava os seus cidadãos a emigrar, criava sobre Portugal a imagem de uma certa fragilidade. E essa imagem da fragilidade de Portugal não desapareceu. Portugal é um país, aos olhos do mundo, um país relativamente frágil. É um país economicamente com dificuldades, com ciclos positivos e negativos. Dito isto, é um país que eu acho que a transparência que a própria falou aqui no turismo, que a própria movimentação das pessoas criou, a circunstância de nós combinarmos, como aliás foi dito antes na peça, que combinarmos algum sentido conservador relativamente às coisas e sermos no fundo uma espécie de segredo bem guardado, e combinarmos duas coisas, que é por um lado esse sentido conservador das coisas e um certo Portugal e um certo país antigo e o charme desse país antigo, e depois uma coisa que é muito portuguesa e que nós nos damos conta cada vez mais, que é a abertura de Portugal ao estrangeiro e a quem vem. Não é só aquilo que no passado se dizia, a modéstia, a subserviência, a ideia de receber bem o estrangeiro. Não. Eu acho que em Portugal há um sentido de modernidade relativamente ao modo de nos relacionarmos humanamente. E a circunstância, por exemplo, de uma cidade como Lisboa ser uma cidade muito aberta, com muitas expressões culturais, e essas expressões culturais conviverem de uma forma não conflitual, e de uma forma que inclusivamente não tem lá fora também uma imagem de ser conflitual, isso também é muito importante, porque hoje em dia, convém dizê-lo, nós já não vivemos no mundo do CNI, nós já não vivemos no mundo da propaganda do sol e praia, nós vivemos num mundo completamente transparente. A internet, as visitas do Erasmus, o turismo é maciço, tornou Portugal um país conhecido por si próprio. Nós não precisamos de fazer promoção turística muito grande de certas de Portugal, nesta altura, pela simples razão de que Portugal, são os próprios turistas que cá vêm, são as próprias pessoas que cá vêm que gostam de Portugal. E não só turistas. As pessoas que se habituaram a conviver com uma sociedade que tem elementos de fortíssima modernidade. E mais do que isso, uma cidade como o Porto ou como Lisboa, são cidades que hoje em dia, passeando-se, agora digamos que a pandemia teve um efeito negativo sobre isto, mas eram cidades perfeitamente europeias no sentido da modernidade e do convívio das pessoas. E isso acho que mudou muito a imagem de Portugal. E devo dizer que como diplomata, eu já sou diplomata pós 25 de Abril, entrei a seguir ao 25 de Abril. Portanto, não tive que sofrer, digamos, aquilo que era a tragédia da diplomacia antes do 25 de Abril, que era no sentido de vender a política colonial, de defender a ditadura e de defender o status quo. E Portugal foi um país que foi crescendo internacionalmente, foi crescendo nas Nações Unidas, foi crescendo no relacionamento bilateral. Há um sentimento de grande simpatia. E eu dei-me conta, por exemplo, de uma coisa importantíssima nas Nações Unidas. Portugal é um país de bem, isto é, Portugal não promete o voto a 4 países, tendo só um voto. Portugal
cumpre aquilo que diz e é um país de palavra. Isso é muito importante na relação internacional. E temos tido esse exemplo. Mas essa ideia que dá de um país de palavra está a referir-se concretamente àquilo que é a imagem da diplomacia portuguesa? A imagem... Sim, da diplomacia portuguesa e do relacionamento. Sim, essencialmente da diplomacia portuguesa e daquilo que é a nossa representação em diversos ciclos políticos, esse ponto é importante. Sim. Nos diversos ciclos políticos, Portugal mantém uma imagem mais ou menos contínua de expressão externa e as suas opções de política externa, por exemplo, e a sua adesão e a sinceridade com que o faz, mantém-se ao longo dos vários ciclos políticos, enfim, com pequenos mas aqui ou ali. Dito isto, portanto, é um país que tem uma imagem, em primeiro lugar, a questão de ser um país pacífico, de ser um país acolhedor, a questão de ser um país, aquilo que os anglo-saxónicos se chamam honest broker, um país que faz rapidamente pontes, o trabalho, por exemplo, que as Forças Armadas Portuguesas fazem no mundo quando vão em missões de paz, é extraordinário e são uma forma da diplomacia portuguesa, de expressão da diplomacia portuguesa. Portanto, há uma imagem muito positiva relativamente a Portugal e depois aquilo que falou das figuras que são conhecidas, etc., tudo isso ajuda a arrumar Portugal no mundo. Nós somos muito conhecidos, toda a gente ouviu falar de Portugal, mas eu acho que o novo Portugal começou agora. Eu vou deixar a senhora para o fim, não é uma indelicadeza, eu depois explico porquê, mas arquiteto Manuel Aires Mateus dizia que ser português, dizia na nossa conversa, é uma condição. Explique-nos lá em que situações da sua vida profissional, que se faz muito lá fora, e há muito tempo que se faz lá fora também, o que é isso de ser Portugal, ser português ser uma condição? É boa ou é má? É mudança, que é o... É mudança para melhor. Eu acho que há uma... Isso nós falávamos aqui na peça desta grande procura do turismo, da grande procura do país, da grande visibilidade do país, porque isto não há jornal internacional, não há revista de lifestyle que não fale deste novo Portugal ou desta descoberta de Portugal. Continuam-lhe a chamar um segredo. Embora apareça nas revistas de maior divulgações do mundo, a toda a hora, artigos sobre Portugal, Lisboa, Porto, a Costa, enfim, várias regiões. Portanto, é um país que está descoberto. E está descoberto que nos alterou muito a condição, a nossa condição. Nós passámos por uma condição de estar fora ser difícil, não é? Uma condição em que ser português era ter a obrigação de provar mais, não é? De provar... Porque é uma condição do mundo, não é? Nós olhamos sempre ao norte e ao sul de forma diferente. E isto não é diferente em nenhuma parte do mundo. E para cada homem há sempre um norte e há sempre um sul. E, portanto, nós do norte éramos olhados como gentes do sul. E esta condição mudou muito, não é? Com esta visibilidade que Portugal teve, esta... E também toda esta visibilidade, que não é só o turismo, atenção, há imensa gente a querer viver para Portugal, ou pelo menos a ter casa em Portugal, imensa gente que começou por ser imensa gente europeia, hoje é imensa gente do mundo a querer, a procurar ter uma casa aqui, e essa visibilidade e essa descoberta de Portugal também nos mudou muito a nossa autoestima, também é uma condição muito importante. Nós hoje descobrimos que é ótimo viver em Portugal. Nós não sabíamos, é uma coisa que nós podemos dizer que sim, mas nós não sabíamos que era ótimo viver em Portugal. Agora, quando nos disseram tantas vezes, nós aprendemos, é ótimo viver em Portugal. Isto é um país maravilhoso, é um país da integração, do equilíbrio, da segurança, enfim, tem imensas coisas maravilhosas. Eu acho que nós aprendemos a viver aqui e aprendemos o gosto por viver aqui. E de alguma maneira, este jogo entre, da maneira forma como nós nos somos vistos, da forma como nós nos passámos a ver, mudou a nossa condição. Já ninguém nos diz frases, digamos, menos simpáticas quando nós nos apresentamos como portugueses. A frase agora é ai, adorava ir a Lisboa, ai, adorava ter lá uma casa, ai, adorava... E como é que era antes? Antes era mais difícil. Era mais difícil. Era, às vezes, referências pouco simpáticas a uma condição que nós tivemos durante muito tempo, não é? Fora do país, em que... Tínhamos uma imigração menos qualificada, ou menos instruída, não é? E, portanto, eram essas as referências. Hoje em dia, não. A referência é... Ah, eu gostava. E essa mudança até de condição, facilita muito a nossa vida a fazer seja o que for. No meu caso, a minha experiência, obviamente, em arquitetura, é muito mais... A vida trouxe mais fácil para nós. Portanto, é uma condição
mas melhorou. Vamos ao longo desta próxima hora e meia ouvir mais histórias destas suas experiências. Dorina, eu deixei-a para o fim porque é uma apaixonada por Portugal, porque optou por ficar aqui e porque se calhar descobriu antes de nós que de facto é ótimo, é ótimo viver aqui. Considera que teve sobre Portugal uma ideia melhor do que aquela que os portugueses tinham? Eu vejo isso um bocadinho diferente aqui, porque quando eu ouvi-te falar de Portugal, foi através do meu pai. Eu nasci em Alemanha e quase ninguém conhecia Portugal. O Portugal não era descoberta. Ninguém sabia nada de Portugal. Mesmo quando cheguei cá, foi há 28 anos, eu lembro-me em Alemanha, ai, tu vais para Portugal? O que é que vais fazer lá? Ninguém sabia o que é que se passava lá. E também temos de entender uma coisa, o Portugal no século 15, 16, eram os mais ricos do mundo. Depois tiveram 40 anos embaixo numa ditadura, muito tempo. E depois alagaram. E Portugal, depois da ditadura, não tinha nada, não sabia da qualidade da carne, das videiras, das plantas, dos peixes, não sabia nada. Tinham de descobrir novamente tudo. O Portugal estava muito atrasado em tudo. E eu observei durante os últimos anos, quando cheguei cá há 25 anos, eu cheguei a Montemor Novo, a polícia ainda andava em cima dos cavalos. Era para mim uma coisa, uou! Ainda tínhamos carroças, ainda andavam... As mulheres não podiam café, era proibido. Era uma fase complicada, é uma fase completamente Montemor, diferente. Para situarmos, não é? É Montemor Novo. E ninguém conhecia as coisas do Portugal, os produtos de Portugal, ninguém falava do Portugal. E eu posso falar um bocadinho na parte dos vinhos. Nós começámos depois a produzir vinho e fazer vinho, exportar vinho, porque nós tínhamos uma ideia, um visual diferente de Portugal. O meu pai percebia logo que Portugal tem castas únicas. Ele disse-me sempre, é o único país no mundo que tem castas nativas, tem mais que 350, temos de trabalhar, temos de levar isso para o mundo, temos de tirar o Cabernet Sauvignon e o Chardonnay, isto vem tudo aqui do Jordão, neste lado, isto é da Europa, é único, fantástico, temos de lutar para estas variedades. E eu apanhei um bocadinho deste vício do meu pai, porque eu sempre quis fazer vinho, em Alemanha não tinha adega, não tinha possibilidade de seguir o meu pai e comecei aqui a trabalhar em Portugal e fiz o meu primeiro vinho cá em Montemor Novo na Universidade da Mitra, todo orgulhoso, uma casta, monocasta, era uma aragonês, mas ninguém conhecia esta casta. E depois o meu pai trouxe as castas de Touriga Nacional, Tinta Barroca, Touriga Franca para o Alentejo e eu comecei a trabalhar nestas variedades, nestas uvas e tentei vender as primeiras monocastas em Portugal. Ninguém quis comprar este vinho, porque ninguém conhecia. O Portugal era habituado em blends, em castas, em várias uvas misturadas num vinho. E eu dirigi-me à exportação. Foi para a Alemanha, era a minha língua nativa, falava muito melhor alemão que português, o português é uma língua muito difícil, até parte da mentalidade para nós alemães aprender alemão, português é difícil, porque temos também mudar o pensamento, temos mudar a cultura, porque o alemão em geral é muito estrito, é muito organizado, é muito direito, tudo tem-se na hora. E o português é um bocadinho, talvez amanhã, ou depois de amanhã, ou podemos fazer assim, é cultura diferente, é também muito mais aberto, muito mais simpático. De parte de viver cá é muito mais simpático, gosto muito mais, sinceramente não me sinto nada já alemã, mas é uma outra parte. E depois tentei vender as coisas em Alemanha e consegui mostrar às pessoas a qualidade, mas ninguém conhecia as uvas de Portugal, ninguém nunca ouvia de Touriga Nacional, as pessoas conheciam o vinho do Porto, as pessoas já tinham ouvido falar num vinho verde, mas ninguém sabia da qualidade da uva portuguesa, nunca ninguém tinha ouvido falar numa Touriga Nacional, e estou a falar há 12 anos. Isto mudou completamente, o Portugal nos últimos 8 anos mudou. Abriu, o Lisboa ficou famoso, e acho que tínhamos mais que 17 milhões de pessoas a visitar Lisboa há 3, 4 anos. O visual foi aberto, as pessoas começaram a conhecer Portugal, vinham para cá. Além, acho que a parte de todo o mundo, os portugueses sempre tinham uma belíssima aceitação. Toda a gente sempre gostava dos portugueses, sempre achava que são muito trabalhadores, são muito simpáticos, são muito abertos. Isto temos de dizer claramente, mas não sabiam nada da cultura. Hoje em dia já sabemos
da azeite. Temos um dos melhores azeites do mundo. Já sabemos da qualidade do peixe, já sabemos da qualidade das nossas costas, porque temos pouca poluição. É, a Algarve também era conhecida, mas só a Algarve, ninguém conhecia a costa de Vicentina, lá para cima. Ninguém sabia da qualidade mesmo de cada região nós temos, porque Portugal tem mas muito. Mas tem a sensação que os estrangeiros ajudaram a, entre aspas, descobrir tanto esses produtos como algumas regiões, e foram eles que os puseram neste mapa do turismo e neste mapa de interesse? Eu acho que foram muitos portugueses também. Okay. Os portugueses abriram muito, foram muito para fora, foram para as feiras, foram-se começar a apresentar, foram-se abrir. E o português gosta de viajar, ele gosta de ir para os outros países, ele gosta de falar com outras pessoas, ele gosta de falar outras línguas. Eu acho que é um bocadinho tipo antigo português, porque antigamente os portugueses iam para fora, iam explorar novos países, iam encontrar novos campos. E acho que nota-se em tudo, nota-se na arquitetura, nota-se, nós temos arquitetos fantásticos, nós temos cantores fantásticos, nós temos aqui muita gente de alta qualidade, mas é pouco puxado ainda, é pouco conhecido. Mesmo eu queixo-me um bocadinho na parte dos vinhos, nós devíamos ainda puxar muito mais os nossos vinhos. Eu faço parte da Câmara de Provadores Internacional mais conhecida mundial, chama-se Mundo dos Vinhos. Quando comecei, foi há 10 anos, em geral nós provámos 8 mil vinhos durante 5 dias, são cerca de 70, 80 vinhos durante um flight, durante um dia. Esta prova chama-se Mundo dos Vinhos. Há 5 anos para cá começaram a aparecer os vinhos portugueses. Hoje em dia já tem cerca cada dia 2 flights vinhos portugueses. E a grande surpresa, os vinhos portugueses têm sempre muito mais pontuação que os franceses e italianos. Muito mais, não tem nada a ver. Mas quase ninguém fala sobre isso. Sim. Porque português tem pouco dinheiro, é um país pequenino, não consegue pagar também as, calhar, as revistas, os magazines. Fica pouco explorado, fica então, pouco falado. Há pouca produção. A nossa qualidade em comparação dos outros é fora de vulgar. Nós temos uma qualidade impressionante. Embaixador, há uma marca Portugal com prestígio, genericamente? Ou... Eu acho que há uma marca Portugal com prestígio sectorialmente. Sim. Isto é, há setores de Portugal. Eu não acho que não haja uma marca de Portugal como existe em relação a outros países, que não vou mencionar para não entrarmos em competição. Mas acho que há setores portugueses que estão extraordinariamente bem cotados e que conjuntamente uns com os outros, acabam por ir criando uma marca de Portugal. A história dos vinhos é uma coisa extraordinária. Eu recordo-me quando entrei para a carreira diplomática, Portugal tinha vinho do Porto e tinha Mateus Rosa. E, Mateus José, 60 milhões de garrafas. Não explorava, mas eram dois produtos de êxito. Hoje em dia, os vinhos portugueses, nomeadamente os vinhos de consumo, são conhecidos por todo lado e com algumas dificuldades de promoção em relação em certos países que também são eles próprios produtores de vinho, mas de qualquer forma ganharam um mercado extraordinário. Eu fui embaixador no Brasil e no Brasil a presença dos vinhos portugueses é maciça. E portanto, há uma... Eu diria que ela ainda não é uma marca de qualidade internacional, mas é o Portugal, mas é uma marca que em vários setores. Nós falamos da arquitetura, mas falamos da literatura. Há vários setores onde há marcas portuguesas, onde há uma imagem de Portugal. Não sei se ainda há uma marca de Portugal ligada a uma imagem de qualidade globalmente. Qual é a imagem da arquitetura portuguesa? Internacionalmente é muito boa. É evidente que há um precursor, há um herói, que é o Álvaro Siza Vieira. Depois há extraordinários arquitetos que são embaixadores portugueses, como Eduardo Souto Moura, aliás, estes dois são Pritzkers, depois Carrinho da Graça, Gonçalo Birna, aqui em Lisboa. Mas há também não só estes grandes arquitetos, que são grandes embaixadores da nossa arquitetura, há uma geração jovem que tem uma aceitação muito grande nos países onde a arquitetura é mais envolvida, ou seja, a Europa, Estados Unidos, Japão. E jovens portugueses que saem das universidades portuguesas. Jovens portugueses que saem das universidades portuguesas, são treinados em Portugal e depois trabalham no mundo, mais ou menos escolhendo onde é que querem trabalhar. É facílimo colocar jovens arquitetos portugueses nos melhores ateliês do mundo, nos ateliês mais conhecidos do mundo.
Portanto, isso também é, digamos, um valor reconhecido, para além, obviamente, destes grandes heróis ou destes grandes mentores da arquitetura portuguesa, este valor de uma camada jovem que tem um trabalho muito grande e muito, muito à volta, muito chegando a muito lugar, não é? Portanto, muito espraiado. Mas associada a linhas, associada a escolas de arquitetura ou à qualidade? Eu acho que se associa a esta ideia de... Ou seja, se há uma maneira de ser arquiteto... Não, é quando nós falamos, portanto, nós falamos aqui há pouco desta ideia do... Como é que associamos esta ideia de qualidade a Portugal? Portugal não tem aquele selo de qualidade quando nós temos aquele orgulho fabricado em Itália, assim, fabricado em França, aqueles tradicionais chavões de orgulho de produção. Nós somos um país de produção de nicho. E a arquitetura é exatamente isso. O valor da nossa arquitetura tem a ver com a capacidade de ser delicado, a capacidade de reconhecer o problema, a capacidade de fazer bem. Não é fazer bem massivamente. As grandes arquiteturas que se divulgam no mundo são, obviamente, estão agarradas a economias que têm essa capacidade de se divulgar, que não é o caso da arquitetura da economia portuguesa. Portanto, o que nós fazemos é uma arquitetura de nicho, de coisa específica, de coisa de alta qualidade, que eu acho que tem cada vez mais procura no mundo. Aliás, o mundo evolui nesta ideia de que não nos queremos também massificar e queremos ser específicos. Há uma frase muito bonita do CISA que diz: para ser global é preciso ser-se local. E isto é uma ideia para o mundo muito interessante. Portanto, nós temos esta ideia que a nossa arquitetura tem uma condição, que é uma condição chã, que é uma condição muito cuidada, mas ao mesmo tempo muito pobre no bom sentido, não é? Feita com o mínimo de meios. Pobre nesse sentido rico da palavra pobre, não é? Feita com o mínimo de meios. E essa condição da arquitetura portuguesa é uma condição que se adapta hoje muito bem ao que o mundo procura. O mundo está à procura dessa economia de meios. E a arquitetura portuguesa é essa resposta. Portanto, nós somos, digamos, neste momento, em nicho, mas representando uma forma de pensar a arquitetura muito importante para o mundo. Na área intelectual, Onésimo Teotónio de Almeida tem estudado e tem refletido sobre o contributo que Portugal deu ao longo dos séculos para a ciência e que lugar na história comum deve ter Portugal. E não é uma reflexão ou não é uma preocupação que Portugal tenha o de procurar exatamente esta dimensão e de divulgar. Eu gostava de voltar um pouquinho atrás e entrar um pouquinho na continuação da conversa anterior para esclarecer algumas coisas que disse. Posso, antes de responder a essa pergunta? Claro que sim. Que era, eu gostava de dizer que eu estou a falar de fora e estou a falar de como Portugal é visto de fora. Eu não estou a falar exatamente do meu ponto de vista. Estou a tentar procurar aquilo que eu percebo que é a visão que hoje se tem de fora. Eu gostava de dizer que li por acaso, mas por mero acaso, antes de ser convidado para vir para este programa, um livro intitulado Portugal Visto de Fora, de Pierre Léglise-Costa, que é um luso-francês muito conhecido, um professor em França, e o que os estrangeiros pensam que sabem sobre nós. A situação em França é muito parecida à daqui, mas à daqui dos Estados Unidos. O que eu gostava de dizer, eu tenho três termos de comparação. Em 1976, eu fui a Portugal com um grupo de antigos alunos da minha universidade, a Brown University, a Lisboa, até ao Porto e à Madeira. Foram duas semanas. E o Portugal que eles encontraram foi ainda um Portugal que vinha do tempo do salazarismo, um Portugal em que faltavam estruturas básicas, havia coisas muito interessantes, mas Portugal não era um país ainda moderno, era um país muito, muito deficiente a vários níveis. O outro termo de comparação é nos anos 90, no final, nos anos 80, no governo Cavaco Silva, um grupo de americanos conseguiu um financiamento do governo, um milhão, naquela altura um milhão de euros era muito dinheiro, para mudar a imagem de Portugal no mundo anglo-americano. Vieram aqui e conversaram, etc. E a ideia que eu tive muito clara era que não se muda a imagem apenas dizendo aquilo é bom. O que aconteceu de novo foi que Portugal, de facto, mudou.
houve muitas mudanças, quem vê de fora, em Portugal diz, ah, não mudou nada, isto está pior, etc. Mas quem vê de fora, Portugal mudou, houve infraestruturas que mudaram, Portugal modernizou-se em muitos aspectos, as pessoas abriram-se também, e portanto há de fato, sim, não foi apenas a imagem, não são os olhos de fora que agora passam a ver positivamente Portugal, eles, as pessoas que vão a Portugal notam e encontram um Portugal diferente, um Portugal que está a fazer uma coisa muito interessante, que é a combinar muito bem a manutenção de algumas coisas tradicionais que são típicas de Portugal, porque ninguém quer ir a um sítio e ver aquilo que vai encontrar em qualquer outro lugar. Há um lado muito cativante, há um lado muito atraente em Portugal, que apesar de tudo está a ser mantido, e as pessoas que vão de fora veem essa junção, esse equilíbrio, há uma moderação em Portugal muito curiosa, muito interessante, que é apontada por muitos visitantes há muito tempo. Mas agora Portugal apresenta todas essas características, sobretudo nos centros das cidades, houve trabalho de recuperação muitíssimo bem feito, com muito bom gosto, a gente da arquitetura soube muito bem dosear este novo, este renovar o velho, mantendo o antigo, mas com um aspecto, para se manter genuíno, não é? Ambiência e conseguiu-se fazer isso. E agora, portanto, não é apenas a imagem de fora que muda. Portugal mudou. Eu gostava de deixar isso bem claro. Deixar bem claro. E depois, Portugal, essa moderação é muito atraente para quem vem de fora, de países como Estados Unidos, Canadá, etc., porque há um charme especial em Portugal. Eu acho que isso é assim, porque é o que eu ouço das pessoas. Bom, agora, em relação à sua pergunta, isso é mais a nível intelectual. É mais a nível intelectual, a nível das letras hoje. Eu mencionei Saramago, Pessoa, Lobo Antunes, mas a outro nível, não, aí não mudou. Não mudou, isso é uma história muito comprida. Não mudou porque o Pierre Léglise Costard diz o mesmo, acontece o mesmo na Europa. Muito pouca gente ainda conhece o que aconteceu em Portugal. E também é uma coisa política, é hoje politicamente incorreto falar do período que foi o melhor período de Portugal. É o período da expansão, o período das viagens, o período em que Portugal marcou. E o que aconteceu em Portugal foram avanços na modernização, sobretudo numa grande viragem mental que aconteceu na Idade Média, de abertura ao mundo, de preocupar com observar o mundo, medir o mundo, e dois terços do mundo foram revelados pelas viagens de portugueses durante 80 anos, e isso é desconhecido dos historiadores que se dedicam a Portugal e à Península Ibérica, mas é desconhecido do público em geral. Ainda fui outro dia numa aula, na primeira aula do semestre, todos os anos já começa da mesma maneira. O curso é um seminário sobre a origem da modernidade e o que aconteceu em Portugal em termos de modernidade na área, sobretudo, da descoberta do mundo, mas visto de um ponto de vista da Europa Ocidental, não é apenas de Portugal. E eu comecei com a história que Colombo vai a Portugal com a proposta de Dom João II de ir para chegar à Índia pelo Ocidente, porque em duas semanas, porque a terra era redonda, e Dom João II reúne os seus especialistas, e os especialistas dizem, não pode ser, a terra não é redonda. E eu perguntei aos alunos, quantos de vocês ouviram esta história? Todos. 20 alunos no seminário responderam, é essa a versão que nós conhecemos. Mas não foi só aqui, eu fiz uma conferência na Universidade de Genebra há 2 anos, comecei da mesma maneira e o público todo respondeu que é esta a versão que eles têm. Mas isso tem a ver com os mitos não morrem, os mitos permanecem apesar de tudo o que se quer fazer, a esse nível vai demorar muito tempo, se é que alguma vez se conseguirá mudar essa imagem. Deixa-me só interrompê-lo, por favor. Um pouco mais, ao nível mais global, ao nível do cidadão. Diga. Nós estamos com um delay imenso, por isso é que leva muito tempo a ouvir-me. Há pouco falava sobre a forma como nós hoje olhamos para um período tão importante como os descobrimentos e, de facto, há correntes da história que consideram que deve ser dado também algum valor ou mais valor ao lado negro que acompanhou a importância desse momento histórico português. Acha que é um erro de relacionamento com a história que estamos a fazer deste momento em que estamos a viver?
Não é um erro, eu acho que o que acontece é o seguinte, é que nós temos que perceber que qualquer invenção, qualquer descoberta, a invenção da faca, a faca é muito boa para cortar pão e manteiga, mas também se usa a faca para matar gente. E isso não significa que não devíamos ter inventado a faca. Portanto, os erros, os crimes que se cometeram por causa dos descobrimentos não devem pôr em causa o que foi, o extraordinário que foi o trabalho feito pelos portugueses na altura e o que é que foi em termos de avanço, de domínio, de conhecimento do mundo. Dois terços do mundo era desconhecido para a Europa. O que é que foi o avanço na abertura mental da Europa, na abertura mental da Europa, sim, para uma parte do mundo que era desconhecida. Isso foi realizado pelos portugueses. O que veio depois, as asneiras que fizeram, os crimes que cometeram, não tem nada a ver com isso. Aconteceu também, mas nós não podemos ignorar essa parte. Qualquer dos grandes físicos, qualquer dos grandes cientistas que descobriram fizeram grandes descobertas e houve aproveitamento tecnológico dessas descobertas que foram utilizadas para matar gente, ninguém vai dizer que esses cientistas não deviam ter descoberto aquilo, porque essas leis, essas descobertas científicas tiveram depois um mau uso. Não há nada que não seja suscetível de um bom e de um mau uso. Exatamente. Portanto, agora estamos na fase de olhar como negativo tudo o que se fez na expansão. Eu acho que isso é um erro, porque existe, e eu acho que os portugueses deviam refletir um pouquinho mais e conhecer um pouquinho mais, e também os estrangeiros, sobretudo os estrangeiros, não conhecem. Eu tenho essa experiência, porque falo habitualmente todos os anos nas minhas aulas com os meus alunos, e a gente altamente crítica, altamente inteligente, que leem esses textos e ficam fascinados, quando leem o Dom João de Castro, quando leem o Pedro Vaz de Caminha, quando leem Garcia de Horta, Duarte Pacheco Pereira, ficam absolutamente fascinados e acham como é que é possível isso não ser conhecido. E a gente que é altamente crítica de depois, do colonialismo, etc., mas uma coisa não tem nada a ver com, é preciso não sermos unilaterais na nossa análise dessas questões. Coisas são bem mais complexas do que as modas nos fazem pensar. Nós vamos ao longo deste programa falar mais sobre a forma como Portugal se projeta no mundo e como aproveita a sua língua e outros capitais para o fazer ou não. Temos estado aqui a falar do ponto de vista das experiências pessoais dos nossos convidados e também das percepções. Deixem-me só propor um olhar sobre alguns números e vamos olhar para o ranking do Global Soft Power Index, que é um ranking construído a partir de 75 mil opiniões em mais de uma centena de países, opiniões de público em geral, mas também de especialistas. Ora, nos rankings mundiais, Portugal aparece muito bem posicionado nas questões do turismo, como já vimos, está em 14º lugar nesta lista de 100 países. No ranking deste ano, Portugal tem a 25ª posição no que diz respeito ao comércio mundial, é 28º com a melhor imagem, é o 31º mais inovador e é o 36º mais competitivo. Olha, eu proponho agora que neste Fronteiras alarguemos as opiniões a outras partes do mundo. Nós pedimos aos correspondentes da RTP para, dos locais onde trabalhem, nos introduzirem pessoas que pensam sobre Portugal, que tinham algum tipo de relacionamento com o nosso país, porquê e qual é a imagem que têm de nós. Ora, o Pedro Martins, em Moçambique, entrevistou Asif Osman, que é um empresário da região de Cabo Delgado. Ele lamenta que Portugal, porque é assim que ele sente esta relação, que Portugal esteja a abandonar a relação permanente com Moçambique, porque diz que se estão a perder os elos históricos. Lamento muito o que aconteça na relação entre Portugal e Moçambique, é que Portugal, de facto, só apareça neste tipo de situações. Por exemplo, agora tentou aparecer para poder ajudar, de alguma forma, a debelar o conflito e parece-me que há acordos na área de treinamento. Sempre que há uma crise emergencial, Portugal surge para tentar ajudar. Mas o que eu acho que Portugal podia ter feito com Moçambique e com as outras colónias é manter uma relação de proximidade permanente. Eu posso lhe dar aqui uma série de exemplos. Eu sou de uma geração
em que cresci a ser adepto do Sporting, apesar de ser moçambicano. E sou adepto ferrenho de Sporting, vivo os jogos de Sporting, inclusive sou presidente de um núcleo sportinguista aqui em Pemba. Os meus filhos são do Sporting porque eu sou, mas também são do Real Madrid, do Liverpool, da Juventus, etc. Isto significa que aquela ligação histórica que existia entre os povos das ex-colónias e Portugal começa a desaparecer. A única coisa que fica neste momento é aquele sentimento de colonizador colonizado. E esse sentimento, naturalmente, não é bom. Eu acho que Portugal fez muito pouco para potenciar, para tirar partido desta ligação histórica que existe entre si e as colónias portuguesas. E as ex-colónias. Nessa matéria, eu acho que ainda há muito a fazer-se. Dei o exemplo de futebol, mas posso dar da música. Eu cresci e vi várias pessoas da geração anterior a ouvirem fado, adoravam ouvir o fado. Hoje já não vejo ninguém, salvo uma ou outra rara exceção, a ouvir o fado. Estas ligações vão se perdendo. De Moçambique para os Estados Unidos, Fudacar Menon é empresário em Nova Jersey. O João Ricardo Vasconcelos foi perguntar-lhe como entrou no negócio dos vinhos portugueses. E ele tem uma visão muito peculiar sobre nós. I like Portugal. You know, it's much more laid back, I feel. I mean, you know, here everything is a rush, hush. You know, we have to work very, very hard here, you know, to make our money, I guess. But in Portugal, I feel people are much more relaxed. I mean, you don't need much money to live in Portugal. Do you consider us a more conservative country or a more progressive country? I feel it's a progressive country, definitely. I mean, I see people a little conservative, but I don't think it's conservative in the nature of Americans. Nova viagem de Nova Jersey agora para Londres. Christina Hippisley é diretora-geral da Câmara de Comércio Luso-Britânica. Em entrevista a Rosário Salgueiro, descreveu os homens de negócios de Portugal num olhar muito britânico. E nesse olhar há problemas, mas também há qualidades. I think that the Portuguese business people are incredibly talented. The main characteristic that the Portuguese business people have is determination, tenacity, absolutely extraordinary. They never give up. Many of the Portuguese business people I know are also very entrepreneurial, very determined, very focused. The negative things could be that it is easy to underestimate the commitment that the British market needs in terms of people, money and time. It is a very big market, very competitive, but can be very lucrative if you get it right. The Portuguese high-tech companies that we see coming to the UK are different in the sense that they bring some spectacularly new software and development processes with them from Portugal to the UK, and they are capable of executing really big and important projects in Portugal in a very cost-effective way, which makes them very competitive as suppliers to the British market. To make my job easier here at the Portuguese Chamber of Commerce, one of the things that I would love Portuguese people to do, but this is a very British thing, I would love Portuguese business people to plan things much further in advance, because business and events and conferences and developing a new market takes time. Arquiteto, houve alguma coisa nestes depoimentos que lhe foi desconfortável de ouvir? Acho que não. Acho que eu estou de acordo que o grande problema que nós temos é um pouco o hábito de planear. Não antecipamos. De planear, não planeamos, não antecipamos. Somos, de facto, os heróis do improviso, ou temos sido os heróis do improviso, com as qualidades e as vantagens e as desvantagens dessa tenacidade que aqui se falava. Eu acho que, de alguma maneira, isto é uma imagem comum, mas há um fundo de verdade nesta... Mas não acho desconfortável. Acho que nós vamos ter que aprender o outro lado, vamos ter que aprender o lado do profissionalismo, do cumprir, do antecipar, vamos ter que aprendê-lo, sem perder, no fundo, as qualidades que nos fizeram
de alguma maneira, também reconhecidos como, no mundo, como esta ideia de que não, esta ideia de que nós somos sempre capazes de encontrar uma solução na condição mais adversa, eu acho que é uma condição que se reconhece aos portugueses e que é muito interessante. Agora, se nós não a perdermos e ganharmos estas outras qualidades que necessitamos para competir no mundo, neste mundo global, acho que só vamos ganhar com isto. Não acho que nenhum dos depoimentos tenha sido, digamos, ofensivo para Portugal. Portugal é um país pequeno, tem que escolher muito bem as suas relações, nunca tem capacidade para ser, para inundar o mercado, é sempre... Sim. Mas acho que é um país que tem estas qualidades que lhe reconhecem e que eu acho que estava muito bem retratado. Agora, é um país que tem que perceber que tem mesmo que aprender esse outro lado de uma ótica profissional para se instalar no mundo como um país, como um player de primeira linha, não é como um player a outro nível. Darina, o arquiteto acabou de usar a expressão, a deliciosa expressão dos heróis do improviso. Como é que uma alemã lida com esta característica? Oh, no princípio tinha algumas dificuldades, mas hoje em dia acho que sou mais português que muitos dos meus empregados. É de facto... Porque improvisa, eu noto isso por mim, passou a improvisar? A organização, planeamento já não está como antigamente. Eu já estou um bocadinho... trabalhar mais da barriga, significa vou vendo as coisas e não vou planeando estricto como é que fiz antigamente, mas isso é um bocadinho sangue daqui, ninguém vai mesmo planear, organizar, mas no outro lado, nós temos aqui uma grande vantagem, nas pessoas que nos trabalhamos, eles ainda conseguem arrascar as coisas. Olha, uma máquina é estragada, uma coisa qualquer, tem uma avaria, eles conseguem organizar-se. A Alemanha não é assim. Você espera um técnico, você não mexe, você espera, liga para lá e espera até eles chegam. Aqui não, aqui conseguimos resolver os problemas muito mais rápidos, até chegarmos num tempo digital. Quando as coisas começam a ficar muito digitalizadas e muito, já é complicado. Os carros modernos já não são tão fáceis de arranjar que os carros antigamente, pronto. Mas o português vai crescendo, vai aprendendo e o que é que eu sinto aqui? O português, um dos poucos países que hoje conheci na minha vida, tem quase todas as culturas do mundo por dentro, porque eles estiveram em todo lado, eles entendem um bocadinho, entendem-se com toda a gente, seja você é um muçulmano, você é católico, uma coisa qualquer. Eu não sinto aqui nem o racismo, estas coisas. Eu sinto-me bem seguro, sinto-me à vontade e temos de fazer este caminho em conjunto. De facto, Portugal teve 45 anos embaixo de uma ditadura. Estamos a falar de 75 para cá. Eles estão 50 anos atrasados dos outros países europeus. E eles agora, a causa disso, mas estão a fazer um grande progresso. O Portugal vai, de momento, com grande capacidade para frente. Mesmo parte de turismo, o que é que temos aqui? É lindíssimo. Lisboa, mais velha que Roma. É uma cidade linda, lindíssima. Como é que ele estava a dizer? Há muitas coisas é novo. Vamos perder um bocadinho o núcleo de Lisboa, vamos perder um bocadinho desta tradição das estradas pequeninas, velhas, porque estamos aqui até muitos hotéis, boutique, vai mudando, a cidade vai mudando a cara, mas temos muita coisa bonita aqui e acho que estamos num belíssimo caminho, porque as pessoas não perdem o charme, os portugueses nunca perderam o charme, nunca perderam a capacidade de trabalhar e de lutar. Eu vejo isso por único. Eu gosto mesmo imenso deste país. Nós ouvimos esta crítica do empresário moçambicano à forma como, ou às dificuldades que Portugal tem no relacionamento com estes povos com quem teve uma relação. É uma expectativa frustrada. Eu percebo isto, eu percebo esta ideia, mas a ideia temos de sempre ser realistas. Nós temos uma capacidade de expressão no exterior, nomeadamente em termos de Estado, nomeadamente na ajuda ao desenvolvimento, no relacionamento com os outros países, ao nível daquilo que é a nossa riqueza relativa. Uhum. E, portanto, nós temos um potencial, eu diria, de afirmação no plano internacional, nomeadamente em relação às antigas colónias e a todo aquele espaço onde há diáspora portuguesa, etc.,
que é sempre frustrante relativamente às expectativas. Nós não temos a capacidade de ir a todo lado. E a política portuguesa, nessa matéria, ao longo dos vários tempos, tem sabido acompanhar em matéria de cooperação para o desenvolvimento, etc. Mas não podemos ir muito mais longe. E, portanto, eu percebo esta frustração e percebo a ideia de que é pena que Portugal só apareça nestas alturas. O Portugal oficial aparece nestas alturas porque é aquele em que a própria comunidade internacional se procurou mobilizar face a Moçambique, dir-se-á, mas podíamos ter ido mais cedo. Eu não sei se temos capacidade para estar um bocadinho em todo lado. Porque Moçambique, mas não na Guerra Civil em Angola, porque não noutros locais. Portanto, nós também temos que ter um pouco. Vimos, por exemplo, o esforço que foi feito relativamente a Timor e a capacidade de mobilização para isso. Temos as frustrações que temos relativamente à situação na Guiné-Bissau, que vive situações complicadas. Procuramos ir um pouco a todo lado, mas também não temos, eu diria que não temos uma riqueza que nos permita jogar nisto. Mas eu penso há uma coisa que eu há bocadinho estava a olhar para uma das peças e para aquilo também que dizia o Onésimo. Há vários, cada vez mais, há vários Portugais em Portugal. Eu diria que os preconceitos, o livro que foi citado do Pierre Léglise Costa é um excelente texto e é um excelente livro, porque nos dá aquilo que é a visão francesa, caricatural, sobre os portugueses. Mas nós temos que perceber cada vez mais, e olhando para a sociedade portuguesa hoje em dia, moderna, eu desde que regressei de França tenho olhado para a sociedade portuguesa de uma forma mais próxima e tenho percebido que há setores da sociedade portuguesa diferentes, estamos a falar de coisas muito diferentes. Há setores de topo que estão ao nível de qualquer setor estrangeiro idêntico, uhum. E há setores que estão mais atrasados e provavelmente a globalidade da sociedade portuguesa ainda estará mais atrasada. Mas há setores, hoje há vários Portugais aqui dentro. E temos que olhar para isto. E esses portugueses é que estão a fazer a nova imagem do país. Nós víamos aquele depoimento da diretora-geral da Câmara de Comércio Luso-Britânica a destacar a qualidade da empresa, da tecnologia portuguesa, não é? Que é muito, que tem sido muito relevante no mercado britânico. E uma coisa que o Onésimo dizia há bocado, que é muito importante, mais do que fazer propaganda sobre Portugal, é preciso mudar Portugal. Isto é, é a realidade, num mundo com a internet, num mundo em que tudo é transparente, em que os visitantes são a toda hora, ninguém consegue fazer teatro sobre um país que não tem. E, portanto, é o país que muda e é esse país que se vai vender a si próprio e vai vender-se na palavra dos estrangeiros que cá vêm e na imagem que eles levam de nós. Portanto, mas não é a criação da imagem. O que temos é que mudar a realidade. Eu lembro-me sempre de uma história no Ministério dos Negócios Estrangeiros, numa discussão uma vez, a propósito da exploração que se fazia, eu estava em Londres nessa altura, do trabalho infantil em Portugal. Eu tive uma frase que não foi muito feliz para a discussão da época, que foi dizer: há uma maneira de evitar a exploração mediática do trabalho infantil em Portugal. É acabar com o trabalho infantil em Portugal. Certo. E portanto, nós temos que perceber que é a realidade que vai convencer os outros. Não vale a pena estarmos a fazer teatro. Antigamente é que se fazia essas coisas, com o CNI, com a propaganda, com o Verde Gaio. Essas coisas já passaram. Hoje o mundo tem Portugal num clique de internet. E, portanto, as pessoas sabem o que é, vêm cá, veem. E são esses diferentes Portugais, de grande qualidade, alguns, outros mais atrasados, e vale a pena perceber que Portugal é um país plural nessa matéria. Sim. Temos pobreza, temos zonas de exclusão, temos que viver um bocadinho com isso tudo. Temos também uma outra coisa que é muito típica de Portugal e que os estrangeiros também notam em nós, e isto não é muito positivo, é que somos um país um bocadinho ciclotímico. Tanto temos momentos de expos e coisas magníficas, como depois temos declínios e temos crises financeiras, etc. Nós somos um país de altos e baixos e temos que viver com isso. Nós somos assim. É pena que sejamos assim, se calhar não devíamos ser mais constantes, mas é verdade, é um país assim. Temos problemas, de vez em quando temos crises, de vez em quando temos, mas felizmente, ao longo destes, por exemplo, os anos que referiu em democracia, com todas essas crises, não há um abalo mínimo sobre a democracia portuguesa. E os estrangeiros também olham para nós como um país estável nos vários ciclos políticos. Isso é muito bom. Eu acho que estamos a criar uma boa imagem internacional graças à boa realidade portuguesa cada vez melhor. Eu volto ao Onésimo e aqui pegava um bocadinho naquilo que é a discussão em torno da identidade portuguesa. Onésimo, ela há de ser qualquer coisa de dinâmico, se calhar até muito... Diga, quer responder ao embaixador, não é? Quer proceder...
Não, eu acho que hoje, eu vou já falar, falou em identidade, eu costumo distinguir muito claramente, quando nós usamos o termo identidade, não nos apercebemos muitas vezes que nós usamos em dois sentidos. Identidade muitas vezes é quando nós olhamos para o passado e encontramos algumas constantes, pessoas tendem a generalizar e dizer e pensar que foi sempre assim e somos todos iguais, não é verdade. O que acontece é que há umas dominantes de alguns períodos e nós falamos, generalizamos demasiado e dizemos os portugueses são assim. Não, há uma predominância de um determinado tipo de comportamento em portugueses, sobretudo quando comparamos com estrangeiros. É isso que nós falamos, é isso que nós queremos dizer, no fundo, quando dizemos os portugueses são. Mas não quer dizer que os portugueses terão que ser sempre assim, porque a identidade também tem o sentido de futuro. O que é que nós queremos ser como portugueses? Mas, portanto, estas generalizações, estou a dizer isto como precaução para evitar, para evitar ser tomado como também um generalizador ou ter frases generalizantes. Há pouquinho falou-se no planeamento. É, os estrangeiros queixam-se disso e quem está cá fora, como eu, há tantos anos, vê isso constantemente. Eu costumo dizer que eu estou sempre atrasado no meu dia-a-dia. É atrasado aqui nos Estados Unidos naquilo que tenho que fazer, que é a planear o ano que vem, porque este ano está a decorrer, segundo já estava previsto o ano passado, eu estou atrasado, tenho que mandar isto e aquilo, para a data tal, etc, etc, mas tudo para o ano, e para Portugal, estou sempre atrasado por uma coisa que era para ontem, pediram-me, não foi o que aconteceu com este programa, foi planeado com muita antecedência, muito bem organizado, mas eu estou sempre atrasado porque era uma coisa que era para a semana passada, ainda não foi, mas depois quando eu mando, sou o primeiro a chegar com um texto ou com o meu trabalho e dizem-me, afinal ainda ninguém mandou, etc, etc. De modo que nós temos esse problema porque eu acho que há uma dominante em Portugal que os estrangeiros apontam, que é, nós somos um povo em que predomina muito o elemento emocional. O Sérgio Buarque de Holanda, no seu famoso livro Raízes do Brasil, que toda a gente devia ler, fala na cordialidade e que tem sido mal interpretada. Cordialidade não quer dizer que os brasileiros sejam cordiais e não sejam violentos. Eles são violentíssimos, podem ser violentíssimos, mas o cordial tem a ver com o coração, com a emoção. Os portugueses são profundamente emotivos, emocionais e envolvem-se muito em causas emotivas. E quando faz isso, somos muito bons nesse envolvimento imediato e por isso resolvemos, desenrascamos, resolvemos este problema, porque estamos ligados às pessoas e depois não temos tempo para dizer assim, eu vou deixar a festa, vou deixar o convívio com os amigos, vou para casa porque tenho que preparar uma reunião para amanhã ou uma reunião para a semana e tenho que ir bem preparado. É isso que é muito difícil fazer. Há uma geração nova portuguesa que está a fazer isso e está a perceber-se, aquela que está é a tentar entrar nos mercados internacionais e como foi dito há pouco, eu concordo com praticamente tudo o que o Seixas da Costa acabou de dizer há pouco, há hoje uma geração, em todos os níveis, há um núcleo de gente que já percebeu e que quer entrar em competição com os mercados internacionais e sabe que tem que ser ótimo, tem que ser, que é muito bom ser como são, mas quando vão entrar em competição, em concorrência internacional, têm que seguir as regras internacionais. E esta gente, aqueles que conseguem, eu vou dar um exemplo que toda a gente entende, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo não é mais o Garrincha que joga e depois vai tomar uns copos e depois vai jogar um segundo jogo no mesmo dia na equipa do bairro. O Cristiano Ronaldo faz o que está a fazer porque usa a cabeça, pensa e diz, não, eu tenho que fazer, não bebo, não vou abusar, não vou fumar, não vou usar drogas. Esse tipo de comportamento que o Ronaldo tem é o tipo de comportamento que Portugal tem que fazer para conseguir ser, ao mesmo tempo, Ronaldo, com todas aquelas capacidades portuguesas que ele tem, mas, ao mesmo tempo, ser tão bom para competir com os melhores no estrangeiro e ser tão bom ou melhor do que eles. Portanto, ter consistência para que este momento de alta não seja uma bolha. Sim, eu não acho que vai ser uma bolha, porque a geração nova está a sentir necessidade de sobreviver, está a tirar-se para todos os lados. Aqui nos Estados Unidos são tantos, não se nota tanto porque estão dispersos, mas eu conheço muitos e vejo, e eles entram, concorrem e acabam ficando em vários primeiros lugares aqui e acolá, e portanto são tão bons como os melhores, e há essa camada, Portugal está a perder essa gente, mas também está a ganhar porque eles de fora mantêm-se muito em contato com Portugal e hoje é possível fazer isso e Portugal também beneficia indiretamente. Muita desta gente acaba levando gente para Portugal, acaba estabelecendo todo o tipo de relacionamento a nível de investigação, a nível de produção, a nível de desenvolvimento, a todos os níveis. E, portanto, Portugal também beneficia disso porque não é hoje, não acontece mais aquilo que acontecia. Sair de Portugal era cortar com Portugal e vinha-se para o estrangeiro e, portanto, os bons levavam, os estrangeirados levavam o bom que tinham para fora e isso não tinha retorno em Portugal. Hoje não acontece assim. Eu acho que tem sido benéfico para Portugal,
essa saída de gente que é muito capaz e que prova que os portugueses não são uns dos outros, são tão bons como os outros, só que naquele tempo não tinham as condições de desenvolvimento que hoje os portugueses têm e que os melhores têm porque sabem o que é cá disponível e atiram-se a essas possibilidades usando as regras do jogo que são hoje as regras internacionais, que nós não fomos nós que as fizemos. Lançámos algumas delas em 1500, 1400 e 1500, depois fomos dar uma volta fechando-nos na Europa, mas de há uns 30 e 40 anos, 40, 30 e mais 20 anos para cá, estamos a mudar, e felizmente, como foi dito aqui já várias vezes, a tentar equilibrar e muitíssimo bem algo do passado que convém manter e evitar alguns exageros que a modernidade tem trazido. Se nós conseguirmos manter esse equilíbrio, nós vamos continuar a manter a atenção. E eu não sei quanto tempo ainda tenho, porque eu ainda gostava no final de falar um pouquinho da nova atitude, de tanta gente que eu conheço aqui à volta, luso-americana, que estava desligado de Portugal, são netos de portugueses, e hoje olham diferente para Portugal, porque vão lá, eu não quero dominar a conversa, ainda antes de ir embora, gostava de deixar uma nota sobre essa experiência que eu tenho tido nos últimos anos. Deixe-me propor-lhe o seguinte, nós, sobre esse assunto de que quero falar, vamos poder falar a seguir, e se calhar envolvido num ambiente de afetos que eu acho que também faz sentido discutir aqui. Vamos continuar a olhar para aquilo que foi o trabalho dos correspondentes da RTP para este programa. Vamos agora até, deixem ver se eu me lembro até onde é que íamos. Vamos à Espanha. É isso. A Daniela Santiago entrevistou um decano do jornalismo espanhol, ele chama-se Fernando Járegui. Ele esteve em Portugal a fazer a cobertura do 25 de Abril e explicou nesta conversa que como tem mudado a opinião que os espanhóis têm de nós, que naquela altura, na altura do 25 de Abril, quando ele esteve cá, era até de alguma sobranceria, um complexo de superioridade em relação ao Portugal, e ele explica-nos porque é que hoje acha que isso é exatamente o contrário. Yo creo que hace 40 años, seguramente, los españoles tenían una especie de complejo de superioridad con respecto a los portugueses. Ahora me da la impresión de que tenemos un poco de complejo de inferioridad. A los portugueses les va mejor políticamente, están mucho más acalmados en todos los terrenos, no tienen los problemas territoriales que tenemos nosotros, no tienen muchos de los problemas políticos que tenemos nosotros, y bueno, esto de alguna manera hace que nos fijemos en Portugal de otra manera muy distinta. Yo creo que Portugal, no hay más que verlo, es un país altamente progresista, pero es un país progresista sin alaracas, sin ruidos, sin estruendo y sin presumir de progresista. No hace falta presumir de progresista, ya lo es. Yo conozco la vida política portuguesa desde hace muchos años. Siempre fueron más progresistas que los españoles, incluso cuando ambas partes estaban en una dictadura. Incluso entonces, ya en Portugal se veía que había un germen de libertades y de tolerancia, sobre todo de tolerancia, que en España ni existía, ni creo que todavía existe. De Madrid para Tóquio, Asahi Toyama falou com o jornalista da RTP, João Pedro Mendonça. Vamos ouvir um jovem estudante de português. Ele tem sotaque brasileiro, mas o encanto dele é mesmo o português. Eu nasci numa cidade que tem muitos brasileiros. No meu coração cresceu esse interesse, né, pela língua portuguesa. Socialmente, um país mais progressista ou mais conservador? Eu acho que está no meio, quer dizer, o povo português mantém tradição, né? Tem muitas igrejas, tem muitas pessoas que são crentes. E eu acho que esse é o lado conservador. E tem um lado avançado, pessoas que estudam na faculdade, né? O campo de tecnologia avançada e um povo muito inteligente mesmo. Eu sempre admiro o secretário-geral das Nações Unidas, né, Antônio Guterres. Então, Portugal tem esse lado conservador e progressista.
De Tóquio a Paris, Pascal Cherki foi deputado na Assembleia Nacional Francesa, foi presidente também do 14º bairro e diz que tem com Portugal um caso de amor. Ele gosta de praticamente tudo porque conseguiu ver-nos para além dos preconceitos. Et puis moi ce que j'aime c'est les gens. C'est cette espèce de à la fois de comment dirais-je de curiosité de pour les autres et en même temps de capacité à maintenir une forme d'authenticité, cette espèce d'ambivalence qu'il y a chez les Portugais, qui peut donner l'impression d'être un peuple très refermé sur lui-même parfois, et en même temps très ouvert sur le monde. Quelle est l'idée que les Français ont du Portugal aujourd'hui? Bah, ça dépend. Ceux qui y sont jamais allés, ils ont l'idée, comment dirais-je, des stéréotypes, c'est-à-dire le Portugais est quelqu'un de travailleur, d'honnête, de calme, voilà. Et aussi Cristiano Ronaldo, maintenant, qui a beaucoup changé l'image des Portugais. Hein. Cristiano Ronaldo, il a une influence, bon, c'est, voilà, c'est la star hein, portugaise. Et ceux qui sont allés au Portugal, moi, tous mes amis qui sont allés au Portugal en vacances, que ce soit dans l'Algarve, que ce soit à Lisbonne, que ce soit à Porto, que ce soit dans la Ntage, à Évora, ou que ce soit à Coimbra, partout, tous mes amis qui sont allés au Portugal sont venus enchantés. Voilà. Je pense que c'est peut-être le pays d'Europe où quand les gens vont, ils reviennent transformés, ils se sentent bien accueillis, ils disent c'est vraiment sympa, on mange bien, on boit bien, il y a des beaux paysages, et surtout des gens. Les gens sont très accueillants, en fait. Mm-hmm. Et quelle est l'idée que vous avez du Portugal aujourd'hui dans l'Europe? Petit pays, grand peuple. Houve, de facto, uma ideia transversal nas muitas pessoas que fomos ouvindo para este programa. E gostava de ouvir a sua opinião sobre isto, que tem a ver com esta descrição de fui lá e apaixonei-me, tive de ficar, ou tive de voltar, ou cria-se um laço. Eu acho que isto tem a ver, para já, eu acho que tem a ver com a surpresa. Surpresa? Eu acho que há uma certa surpresa de encontrar um Portugal diferente do estereótipo que tinha sido espalhado sobre Portugal. O tal país antigo, mas velho. Esse país antigo, mas velho, já acabou. As pessoas encontram aqui a modernidade que encontram em qualquer outro lugar e os níveis de modernidade e são surpreendidos, além disso, por aquilo que nós todos aqui dissemos e que reconhecemos, mas, e foram muitos estrangeiros que nos ajudaram a reconhecer isso, que isto é um país magnífico para viver, que isto é um país calmo, que isto é um país pacífico, que tem um conjunto de condições de vida extraordinárias e de relacionamento humano único. Isso sim é talvez a grande característica portuguesa, quer dizer, e esse aspecto nós devemos sublinhá-lo. Esta maneira de ser e esta maneira de estarmos com os outros e a facilidade de estarmos com os outros. Eu devo dizer que uma das coisas que mais me orgulha em ser português hoje é a circunstância como nós recebemos os estrangeiros. E quando digo os estrangeiros, é os que vêm trabalhar para cá. São as pessoas, e fico muito preocupado quando vejo trabalhadores estrangeiros nas estufas do Alentejo serem maltratados, porque eu acho que faz parte de uma maneira de ser portuguesa a capacidade de acolher o estrangeiro, viver com culturas diferentes e saber adaptar-se ao modo dos outros. E isso acho que é uma riqueza imensa. E é uma riqueza que Portugal tem e que poucos outros países têm. Eu vivi em vários, poucos outros países têm esta riqueza de adaptação fácil àquilo que é diferente. Isto que o Chacal dizia, que temos esta característica de, embora ensimismados, capazes de estar abertos ao mundo, é isso? É verdade, Pascal Cherki é uma espécie de segundo embaixador permanente de Portugal em França e tem uma adoração por este país. Mas encontramos muita gente assim. Eu digo que encontramos, aliás, o caso do japonês que mostraram é magnífico, encontramos quase sempre gente apaixonada por Portugal um pouco por toda a parte. E gente que olhou para este país e descobriu aqui uma coisa diferente, característica, própria e que lhe disse alguma coisa humanamente. Eu acho que há um elemento de natureza sentimental, às vezes, no relacionamento com Portugal. E repare, o facto de nós sermos um país que não é um grande país, é um país de dimensão média, mesmo na Europa, com 10 milhões de habitantes. Não sermos um país ameaçador, não sermos um país com uma grande influência política ou com uma grande influência económica ou com uma grande capacidade expressiva em termos da ação externa, torna-nos um país, eu não diria débil, torna-nos um país relativamente fácil de gostar.
E eu acho que há este sentimento de que Portugal é um país gostável no relacionamento externo, e isso é muito simpático. Eu devo-lhe dizer que, tendo tido quase 40 anos na carreira diplomática portuguesa, sempre achei muito fácil representar Portugal no estrangeiro. Acho que Portugal é um país fácil para se representar no estrangeiro, porque é um país que, à partida, não é rugoso na imagem como os outros olham para nós. Dizia-me que uma das características muito apreciada na forma de fazer arquitetura portuguesa é, eu acho que a palavra que usou foi delicadeza. Eu acho que é uma característica interessante. Nós somos um país que tem essa dimensão e essa capacidade de fazer e ser capaz de fazer de um modo delicado. Eu acho que tem a ver um pouco, como dizia, não é? Tem a ver um pouco a ver com esta. Nós temos um país tolerante, equilibrado, integrativo, e isso também se transporta depois para aquilo que nós fazemos. Não é? Nós, de alguma maneira, somos um país capaz de acolher as várias maneiras e integrar na nossa forma de fazer. Portanto, nós recebemos bem. E também somos capazes de nos adaptar bem. Há qualquer coisa de um país que não teve, pelo menos as gerações até agora, não tiveram, tiveram sempre que negociar a sua permanência fora. E, portanto, nós acabamos por ser esse país que é delicado, porque essa é a forma que aprendemos a sermos capazes de fazer. Não é? Aquilo que ouvíamos ao jornalista espanhol dizer, que quando esteve em Portugal sentiu que havia, nós estávamos a sair da ditadura, que havia umas sementes de liberdade, sementes de tolerância, que já se sentiam e que ele se calhar não identifica sequer hoje em Espanha. Mas eu acho que isso é uma coisa que é das coisas que eu acho que nós poderemos estar mais orgulhosos. Nós somos um país capaz de acolher e integrar as várias culturas e pessoas nas situações mais difíceis e mais frágeis. Uhum. E eu acho que isso nos dá a capacidade de acolher também os outros. Ou seja, nós somos capazes de acolher pessoas em condições extremas, refugiados, em condições de guerra, de sítios, etc. Dessas dificuldades, que são dificuldades extremas mesmo para nós. E isso dá-nos a capacidade de também termos uma relação normal para acolhermos outras pessoas que também vêm para aqui. Ou seja, há quase um equilíbrio em nós conseguirmos acolher um refugiado sírio ou um milionário americano da mesma forma. Da mesma forma, entenda-se, com o mesmo respeito. Eu acho que isso é uma das coisas que nós talvez nos possamos orgulhar como povo mais, não é? Isto que os outros países reconhecem, que nós não temos estes problemas de integração racial, religiosa, nós não temos, não existem em Portugal, não existem como disseminados na sociedade, e essa ideia de integração é talvez das coisas que eu acho que é mais, um dos fatores onde nós nos podemos orgulhar mais. E eu acho que isso tem a ver com essa ideia da delicadeza. Nós também sabemos o que é ser frágil. O que é ser frágil? Muitos portugueses sofreram muito nas várias diásporas, não é? Portanto, nós sabemos o que é que se quer dizer. E, portanto, somos muito tolerantes porque sabemos o que é que se quer dizer. E eu acho que essa condição delicada ou humana é, acho que, um valor do qual nós nos devemos orgulhar. Onésimo, naquilo que é a identidade portuguesa e os seus traços mais duradouros, se calhar mais estruturais, podemos incluir a questão da tolerância? Esta é uma das perguntas. E se calhar ela até dá para ligar com o outro tema de que queria falar, que é a forma como os lusodescendentes estão a tentar segurar as suas ligações. Eu queria evitar generalizações, para não nos esquecermos que tivemos a Inquisição durante muito tempo, tivemos séculos de controle ideológico muito forte em Portugal, e isso nós não podemos esquecer. Nós tivemos o controle do tempo no salazarismo, e fomos muito pouco tolerantes. Nós estamos numa fase de muita tolerância, portanto, eu não posso agora generalizar e dizer que nós... Portanto, nós somos capazes de... Estamos a mostrar esse lado
nosso bom, porque existe uma, foi dito aqui, eu concordo, existe uma moderação portuguesa que até a própria arquitetura, como foi muitíssimo bem dito, claro, por um especialista, reflete isso. Nós não temos os exageros das grandes construções arquitetónicas, há uma moderação, mas que é uma moderação doce, ajustada ao ambiente. Voltando ao Sérgio Buarque de Holanda, ele apontou isso na arquitetura portuguesa no Brasil, que se manifesta muito bem, toda a arquitetura colonial portuguesa tem uma certa moderação de adaptação. E, portanto, há esse lado que nós temos, que pode ir para um lado ou para ir para o outro. Neste momento, nós estamos nessa fase de tolerância e de abertura e que nós conseguimos fazer bastante bem. Mas eu não vou generalizar, dizer que fomos sempre assim. Sobre aquilo que eu queria dizer há pouco, estamos quase no final. Eu estou rodeado, não significa rodeado aqui à minha volta, mas no mundo anglo-americano, de muita gente de ascendência portuguesa, netos, bisnetos, e que estão hoje fascinados com Portugal. Ainda ontem à noite estive a jantar com um indivíduo que vive em Nova Iorque, um poeta chamado Scott Edward Anderson, está desesperadamente a querer aprender português, descobriu as suas raízes açorianas, quer ir morar para São Miguel metade do ano. Podia mencionar o Gil Perry, outro indivíduo bem-sucedido aqui na sua carreira profissional, e há uns 7 ou 8 anos descobriu as raízes, nesse caso também açorianas. Mas outra, a Diane Marco, uma escritora portuguesa da Califórnia, tem um livro, The Ten Island, é outro exemplo. Há aqui um outro escritor muito famoso no mundo da culinária americana, David Leite, que é interessantíssimo o livro de memórias dele, Notes on a Banana, porque ele narra como é que passou toda a vida a querer esconder que era português. Essa gente que quis esconder que era português, ao ir a Portugal hoje, vê, por um lado, identifica perfeitamente aquela cultura em que foi criado, que é o mundo luso-americano, e chega lá e encontra isso. Eu, afinal, tenho imenso a ver com isso, mas ao mesmo tempo vê um Portugal moderno, aberto, e fica de tal maneira tocado porque quer ir mais vezes e até mesmo, em alguns casos, mudar-se para lá. Só vou dar mais um exemplo, é um estrangeiro, um professor de filosofia na Universidade de Amsterdã, o meu amigo Peter Adrians, no seu iate, um mastro partiu-se, uma tempestade nos Açores, descobri São Jorge, vi uma casa e disse, quero comprar, ele foi, acabou a sua ligação com a Universidade de Amsterdã, hoje vive em São Jorge, é um indivíduo que intervém imenso na vida cultural de São Jorge. Eu podia contar muitos e muitos destes casos. Isto é tudo novo, isso não acontecia há 20 anos, não acontecia há 15 anos, e hoje é bonito ver, porque esta gente, como foi dito, como foi sublinhado também por Seixas da Costa, não foi trabalho do governo português a mudar a imagem de Portugal, foi Portugal que foi mudando, e esta gente também mudou na cabeça deles a imagem do Portugal, que era aquela que tinha herdado dos avós. Portugal era um país pobre, era um país muito fechado, muito atrasado, etc. Hoje, a surpresa é chegar lá e dizer, mas não foi desse Portugal que os meus avós falaram. Ficam encantados e a maior parte deles faz aquilo que eu também procuro fazer, que é procurar apanhar, agarrar o melhor dos dois lados. E eu tenho um livro chamado Rio Atlântico, o mar que está aqui entre nós é o rio entre Portugal e América. Eu estou cá, estou lá e procuro aconselhar isto da melhor maneira, mas há muita gente daqui, a SATA daqui para os Açores são 4 horas e um quarto, 6 horas a Boston não é nada, é mais rápido do que ir daqui para São Francisco ou para a Califórnia ou para Los Angeles, e isso, nenhum americano pensa que a Califórnia é longe. Também cada vez mais o Atlântico torna-se estreito, torna-se um rio. E isso é uma realidade muito, muito atual que Portugal devia cultivar e aproveitar. Então a nossa imagem melhorou porque o país melhorou. Aqui pode generalizar ou não? Eu acho que é isso que eu estou a tentar dizer, sim. Sim. Desculpe, não percebi. Estava a dizer, se podemos concluir, mesmo generalizando, que a imagem do país melhorou porque o país está melhor, de facto. Sim, foi isso que eu tentei dizer. Eu sei que os portugueses acham, dentro dizem, não, está pior, cada vez pior. Então, agora, os portugueses também gostam sempre muito de se queixar, e também quem está lá lida com problemas no seu dia-a-dia e esquece que os outros países cá fora também têm problemas gravíssimos. Mas quem vive num país como eu vivo, nos Estados Unidos, e vê os problemas gravíssimos que este país tem, e eu, que não estou muito afastado de Portugal, passo 4 meses do ano em Portugal, vejo que os problemas aí não são tão graves como eu vejo aqui, como os que eu encontro aqui. Portanto, e mesmo comparando com o resto do mundo, há também uma certa moderação no
tipo, no nível de problemas que Portugal tem, até mesmo esse nível. E os portugueses deviam olhar para o lado positivo que têm. Não significa que devem fechar os olhos ao que está mal, devem empenhar-se, etc. Mas visto de fora, e este programa é como é que Portugal é visto de fora, Portugal hoje é visto de fora de uma maneira muito diferente, porque Portugal mudou e mudou para melhor, apesar de todos os problemas que Portugal continua a ter. Mudou para melhor, claro, do meu ponto de vista, mas também eu estou a procurar falar do ponto de vista das pessoas com quem eu converso, com quem eu contato, e, ou aquelas que eu não conheço diretamente, mas leio os escritos deles, dessas pessoas que aparecem nos jornais, na internet, em revistas, em livros, em relação a Portugal. E eles todos dizem, Portugal mudou. Faz sentido a pergunta, diga-me se faz sentido responder a esta pergunta, tem orgulho de ser português? Eu? Sim. Eu não gosto de dizer que tenho orgulho, porque antigamente eu fui criado numa altura em que orgulho era o pecado. Né? Os ingleses, os americanos falam em pride, mas pride para eles é um pouquinho diferente. Ter brio. Eu não sou outra coisa senão português, estou perfeitamente bem com o facto de ser português. Apresento-me sempre primeiro como açoriano quando estou em Portugal. Quando estou fora, sou português e se entrar mais fundo, sou dos Açores. Eu costumo dizer que nunca saí dos Açores, nem nunca saí de Portugal. Eu simplesmente alarguei fronteiras. O mundo é mais largo, mais largo. Eu continuo a ser português, continuo a ser açoriano, continuo a ser do Pico da Pedra, que é a minha terra, mas não vivo fechado só lá. O mundo é muito maior e, portanto, a minha casa hoje vai de Lisboa até aqui a Boston. Sinto-me à vontade e sou como sou em qualquer sítio. Não vou dizer que tenho orgulho, porque não sou nacionalista, mas não queria ser outra coisa. Estou muito bem sendo o que sou. Dorina, se pudesse melhorar uma coisa em Portugal, o que é que melhorava? Eu, sinceramente, tenho uma queixa aqui no povo português. Eu acho que eles deviam puxar tudo numa corda. Por uma? Puxar todos numa corda. Eu vejo isso aqui muito no base eles, quando fazem um preço, os outros tentem fazer mais barato. Ou quando estamos a tentar pôr uma imagem para fora, alguém por trás sabe sempre melhor. Isto é um bocadinho uma queixa que eu tenho aqui. Acho que nós todos devemos puxar e dizer, não, senhores, nós temos, vou voltar aos vinhos, nós temos melhor vinhos que os outros, temos de subir o preço do vinho. Mas cada vez eu sobe o preço, vem alguém por trás e vai baixando. Isto aqui, e muitas vezes as coisas de fora são melhor que os nossos produtos cá em Portugal. E isto me queixo muito, porque também estou a produzir plantas. E muitas vezes eu perdo competição porque eles preferem as plantas da França. Vamos nós voltar à organização e ao planejamento. Eu pergunto porquê, porque acho que nós temos os melhores produtos cá. Devíamos ter um pouco de mais orgulhosos e devíamos lutar e defender o que é que temos cá em Portugal. Marinho, isto é a minha queixa. Está entregue essa queixa. Muito obrigada aos quatro. De facto, esta hora e meia passou efetivamente a correr. Agradeço a todos. Há uma onda positiva a passar pela imagem de Portugal e o grande desafio vai ser criar uma realidade que se ajuste ao sonho. A imagem de Portugal tem muito que só pode ser sentido e a maior parte das pessoas, como já aqui reparámos, com quem falámos para este programa, partilha o mesmo começo, que é então uma história de amor. Boa noite. J'aime le Portugal, je l'ai découvert par hasard. Et je suis tombé amoureux de Lisbonne et après surtout des gens. Voilà. Comment on explique une histoire d'amour, c'est compliqué. They were really honest with me. So that was the first feeling that I started to like it. I was like, yeah, I like it. Os portugueses neste tempo foram muito simpáticos e praticamente sem qualquer preconceito a estrangeiros. Há 20 anos, quando a gente falava francês na rua, o pessoal sentia-se muito estrangeiro. Hoje em dia, acho que quase exótico de ouvir falar português no meio do centro histórico de Lisboa. Considero Portugal um país irmão. As the UK and Portugal can develop a special relationship that transcends Brexit and Brussels. Temos um grande vecino, essa é a verdade. E não lo digo porque esteja falando aqui para a Rádio Televisão Portuguesa, é que eu creio firmemente. Portugal forever. I married a Portuguese guy. No, I love you.